Salve, salve, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Capitão Bong na área mais uma vez, atendendo seu pedido de rotas aqui no seu canal de exploração de veículos pesados. Seguindo, nós estamos aqui em São José do Rio Preto para atender o pedido do Daniel Batista. Ele pede uma rota de São José do Rio Preto a Rio de Janeiro no mapa RBR. Aqui ele diz, fique à vontade para a skin, agradeço e tudo mais. Então, turma, vamos estar usando aqui a nova Itapemirim, Mirim. Né, ficou bem bacana aí, eu fiquei muito feliz de me ter voltado aí ativo aí, amarelinha com o pessoal. E a gente já fez aqui a Itapemirim virtual nas nossas brincadeiras aí uns tempos atrás. Então vamos estar fazendo com a nova Itapemirim, que já tem um bom tempo que eu não faço com ela aqui. Então eu escolhi a skin e pelo que eu sei tá fazendo essa rota aí. Eu não sei oficialmente, mas pelo que eu ouvi dizer alguns amigos meus falou e conhece bem, diz que tá fazendo sim. Então vamos estar fazendo a nova Itapemirim. E a outra seria a Reunidas Paulista, mas a Reunidas Paulista não tem G8. Como a Itapemirim tem um G8, tanto Scania como o Mercedes, vamos estar fazendo aqui no Mercedes, como ele pediu para ficar tudo bem simulado. Então essa é a rota que ele pede hoje. É que ele pede aqui as paradas em Araraquara, São Carlos, Limeira, São Paulo e São José dos Campos, Aparecida e Resende. Valeu, tamo junto. Tamo junto, Daniel. Então esse aí é o nosso compromisso de hoje, então. O que nós vamos estar usando aqui hoje? O mapa RBR, como você viu que ele disse aí, ele pediu. Mapa bem simulado, bacana. E o mod de o carro que vamos estar usando aí vai ser o G8 lá da CD3D Shop Mercedes. Essa versão que eu estou usando aqui também é uma versão antiga, desatualizada, porque eu gostei muito dela. Tem as animações mais detalhadas, eu achei algumas coisas melhor nele aqui. Melhor do que a versão mais nova que ele pôs aí, que o pessoal reclamou que pesa muito, mas não pesa nada, a animação não pesa no mod. O que pesa no mod são os polígonos. É algo bem complexo aí, turma. Provavelmente o Carlos Delgado deve ter diminuído a quantidade de polígonos na carroceria, no 3D do coisa aí, do ônibus aí, pra tá mais maneiro. Mas aqui pra mim, como eu tenho um computador até avantajado aí, bem dizer, não pesa nada não. Às vezes pode cair os frame rate aí, mas é uma otimização no mapa mesmo, até porque não é algo oficial. É isso aí, turma. Sem mais exceção de saco aí, esse é o nosso compromisso de hoje. Esses são os mods que vamos estar usando aí. Como eu já disse aqui, também esses mods são mods pagos. Caso você tenha interesse em adquirir qualquer um deles aí, na descrição do vídeo você encontra mais informações sobre eles. É isso aí, galera, vamos iniciar nosso trabalho de hoje. Mas antes, se você gosta do nosso conteúdo, não se esqueça de se inscrever, ativar o sininho de notificações, compartilhe com seus amigos e familiares e deixe aquele joinha aí pra estar dando o fortalecimento aí pro nosso canal aí. Agradeço demais pra vocês aí, turma. E como de costume, nunca podemos esquecer, já deixar aquele salve salve para o Daniel Batista e para toda a turma que está sempre acompanhando o canal do Capitão Boeing. Vamos iniciar nosso trabalho, mas não se esqueça, use o cinto de segurança, é obrigatório e é o melhor para você. Capitão Boeing deseja a todos uma boa viagem em segurança.
Thank you.
Thank you.
Senhores passageiros, bom dia. Vamos fazer uma breve parada para o café da manhã. Peço a todos que tenham bastante cautela com o embarque. Após a refeição, retornem ao carro rapidamente para que possamos embarcar com segurança e assim não fiquem passageiros na dependência aqui na rodoviária. Agradeço a todos, tenham um bom apetite e muito obrigado. Depois do café da manhã aqui, vamos dar aquela pedida no grupo aí, de água, a gente já vai dar abastecido ali, de boa. Dá pra ter uma pressão nas coisas aqui, fazer o bate com o meu direitinho. Certo, a pressão dos pneus, já vamos rolar na água aqui. Certo, tem muito água, belezinha. Já podemos abastecer e seguir viagem agora. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Senhores passageiros, boa tarde. Aqui quem fala é seu motorista Capitão Boeing. Tarde agradável para desembarque. Espero que todos tenham tido uma boa viagem. Peço por gentileza ao desembarcarem, cuidado nas escadas. Use o irmão ao descer para sua segurança. Jogue o lixo nas lixeirinhas, mantendo o carro limpo e organizado. Olhe seus pertences e bagagens e obrigado por viajar conosco. E até a próxima viagem. Plataforma. Tenham todos uma boa viagem e obrigado.